Oi, meus amores, tudo certo? Hoje aqui no vídeo de hoje eu vou mostrar comendo quem gosta. Não, peraí. Desse ladinho. Então já deixa o like, se inscreva no canal e aperte no sininho para não perder nenhum dos meus vídeos. Então vamos lá? Então, gente, vamos lá. Eu já comi alguns também. Gente, pelo amor de Deus, não come esse chocolate aqui. Cadê? Leão aqui. No final fica muito amargo, fica meio assim, que um chocolate foi pisado. Não provem. Chocolate. Pronto, gente. Esse, quem não conhece, ele é nada. Dois pra comer. Quem sabe que foi R$10 foi lá no link, uma bondezinha de comprar algumas coisinhas. Foi tipo um piquenique assim, ó. Pra eu e vocês. Cada sabor. Não. Gente, tá com vontade de ir no banheiro. Só vou dar um cortinho. Voltei, gente, do banheiro. É o jeito. Vou comer amargo mesmo. Não fica muito amargo, mas vou comer tem um sabor de chocolate muito bom. Depois eu quero arrumar tudo isso. Tá, vamos começar por esse, depois esse. Não. Bom. Eita. Com amargo do piso. Olha a mordidona que eu dei. Foi só um pouquinho. Eu tô chorando, né? Olha ele todinho. Pegar água. É muito amargo. Um pouquinho amargo. Um papai vai chamar de meio amargo. Agora vamos comer o de serenata. Fala, meu Deus. Uau. Oi. Eita. Essa carinha aí. Só fica assim. Não, quebrou não. Olha. Eu não gosto muito desses aqui também. Não gosto. Não gosto. Deixa eu ajeitar a câmera. Aí, peraí, já sei que eu vou colocar. Aí. Coloquei por cima. Sai meio. Não. Aqui. Oh, meu Deus, fica preto. Tá. Tu quer? Tu quer mais é esse.
Sujou o quê? Sujou a mão. Bom. Eita. Eita, ele quer quebrar o dente. De novo essa carinha. Já. Tá bom, gente? Gente, é um novo, ó. Recheio com fruta dá até para sentir. Mentira. Quando vai comer primeiro, né? Só sente o gosto do chocolate. Depois fica com o gosto do recheio do morango. Olha. Que acabou ganhando. Então, esse foi o vídeo. Bicho quer beber água, né? Colar, né? Donar água pra R$10 no chuteiro, muito caro. Já acabou. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se você com fome, deixa nos comentários. Qual desses você gostou ou fora que eu comi. Então, aí se inscreve, já deixa. Muito bom, né, gente? E aperte no sininho todos para receber todas as minhas notificações. Quem sabe? É receber todo o meu vídeo. Não sei.